Bom dia, bem-vindo aos internautas que acompanham o maravilhoso canal do professor Eustáquio Presley. Por convite Bom de. dia. Hoje são 26 de março de 2021, sexta-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Mais um vídeo sobre língua portuguesa. Vou trazer aqui mais uma questão que, entre aspas, caiu em um concurso público para a FGV São Paulo, Fundação Getúlio Vargas. A própria fundação elaborou as questões. Veja a questão aí. Temos assim: assinale a alternativa correta quanto à relação grafia e significado. E aí as opções A, B, C, D, E. O que essa questão quer? Ela quer que você encontre a única opção em que uma palavra ali escrita esteja no seu significado próprio. Porque existem muitas palavras na língua portuguesa, palavras que são parecidas, muito parecidas, tanto em relação à grafia escrita quanto à pronúncia. Então, existem palavras muito parecidas que atrapalham as pessoas. As pessoas às vezes trocam essas palavras. São parecidas, não são sinônimas. Então você vai procurar a única opção que traga uma palavra no sentido aí realmente correto. No sentido correto. Certinho, gente? Procure-a, depois eu volto. Muito bem, então vamos procurar a única opção que traga aí uma palavra no sentido correto, tanto em relação à grafia quanto à pronúncia. Vamos lá. Opção A: para sonhar, basta cerrar os olhos. Para sonhar, basta cerrar os olhos. Há algum erro aí? Há, existe um erro aí. É nesse verbo cerrar, começando com S. Cerrar. Aí está o erro. Existe cerrar também com C de casa. Cerrar com S e cerrar com C. Do jeito que está aí, basta cerrar os olhos. Do jeito que está aí, cerrar com S significa passar a serra, passar um serrote.
Se você cerrar seus olhos com S, você ficará cego. E, em pior caso ainda, você morrerá. Então, o errado aí, cerrar com S, está errado. Aí deveria ser com C de casa. Para sonhar, basta cerrar os olhos com C de casa. Cerrar com C de casa significa fechar. Com C, fechar. Para sonhar, basta fechar os olhos. Basta cerrar com C de casa os olhos. Então, a opção A traz um erro aí. Vejamos a opção B de bola. Receba meus cumprimentos por seu aniversário. Há algum erro aí? Ah, existe sim. Na palavra aí, cumprimentos. C-O-M. Está errado isso aí. Cumprimento, C-O-M, significa extensão de uma coisa. Eu digo assim, o comprimento da caneta, o comprimento da caneta, ou seja, a extensão da caneta é de não sei quantos centímetros. Entendeu? Então, comprimento, C-O-M, comprimento significa extensão de uma coisa. Existe a palavra também cumprimento, C-U-M, cumprimento, de cumprimentar. Cumprimento, C-U-M, cumprimento, significa saudação. Vou cumprimentar uma pessoa, C-U-M. Então, veja aí na opção B, receba meus cumprimentos. Não, cumprimentos não. O correto aí seria receba meus cumprimentos, C-U-M, cumprimentos por seu aniversário. Opção B traz um erro aí. Vejamos agora a opção C de casa. A secretária agiu com muita discrição. A secretária agiu com muita discrição. Há algum erro aí? Não. Tudo correto. A secretária agiu com muita discrição. Existe a palavra descrição e também discrição. Descrição, descrição. É você descrever uma coisa. Discrição é você agir sem estardalhaço. Então aí a secretária agiu com muita discrição. A secretária agiu com muito cuidado. Sem fazer estardalhaço. Sem tornar a coisa pública. Ela agiu discretamente. Diz, D-I-S, discrição. Então, aí, tudo correto. A opção C é a opção que a questão quer. Vejamos a opção D de dado. Seus gastos foram vultuosos. Seus gastos foram vultuosos. Há algum erro aí? Há. Existe a palavra aí, vultuosos. Existe vultuoso, com dois U's. E existe também vultoso, com apenas um U, vultoso. Vultoso, com apenas um U, vultoso, significa grande, exacerbado. E vultuoso, com dois U's, significa um rosto inflamado, um rosto avermelhado. Um nariz, por exemplo, saliente. Aí você diz, nariz vultuoso, rosto vultuoso, com dois U's. Agora, com apenas um U, vultoso, significa grande, exacerbado, que é o caso aqui. Seus gastos, olha aí, as despesas, seus gastos foram vultosos. Seria aqui apenas um U. Seus gastos foram vultosos. Seus gastos foram extremos. Foram muito grandes, seus gastos. Então aqui o erro na opção D. Seria apenas vultosos e não vultuosos, como está aí. Vejamos a opção E.
tinha ainda conhecimentos incipientes de matemática. Há algum erro aí? Ah, existe. Essa palavra aí, incipientes, com S. Existe também incipientes com C de casa. Aí é com S. Existe também essa palavra. Só que o sentido dela aí com S não cabe nessa oração aí. Incipiente, incipiente com S quer dizer ignorante. Não é o caso aí. Veja, tinha ainda conhecimentos ignorantes de matemática. Nada a ver aí. O correto aí seria incipientes com C de casa, que existe também. Incipientes com C de casa significa iniciais. Significa coisa inicial, começando. Então veja aí, tinha ainda conhecimentos incipientes com C de casa, incipientes de matemática. Tinha ainda conhecimentos iniciais de matemática. Entendeu? O aluno aí estava estudando pela primeira vez matemática e adquirindo conhecimentos incipientes com C de casa, conhecimentos iniciais da matemática. Então aí está errada a opção E, porque incipiente aí com S significa ignorante. E não é o caso aí. O incipiente aí, incipientes, deveria ser com C de casa. Entendeu? Resumindo, a única opção correta aí é a opção C de casa, porque aí tudo está correto. Mais um vídeo e muito obrigado.